Fala aí, galera, aqui sou eu, tá? Peraí que tem um negócio, um sorteio royale, eu já volto. Já vou voltar. Gente, vamos começar. Começar. Já está em... Quando começar o aí, gente, aqui ó, pera aí, vem aqui, eu gosto de subir. Quem quer formar duo comigo, só chegar. Chegando, passa. Eu vou passar o número do zap num vídeo. Vocês pegam, manda seu nome e jogamos juntos. Tá começando. Já tô caindo aqui, gente. O negócio vai ficar difícil, hein? Caí já, vou em busca das minhas armas. Quando eu achar arma, eu volto. Pronto, gente. Eita! Que isso aí? Cadê tu? Deixa eu achar tu que eu te mato. Achei. Matei, toma. Ah, tem outro merda. Tem quantos aqui? Mano, achei. Só vai com outra. Vai. Tem outro atrás. Que merda, tô cercado de... Caramba. Ai, vai tomar banho. Agora, filha da mãe. Toma. Chega metendo bala. Mas vai achar que palhaçada, vai.
Munição, munição. Aqui deve ter munição. Tô com 2 kits, melhor se prevenir. Pronto, essa aqui tem mira e essa também. Eu vou achando coisa. Se eu achar um carro, eu vaso daqui. Só vou juntando munição. Vai, munição, munição, munição. Ali, peraí, quando eu pegar a moto eu volto pro. Cheguei já. Sai rasgando. Aqui, cá. Pegar um. Oh. Checkpoint. Tá merda. A merda. Ah, desculpa aí, galera. Eu não vi o cara. Mas a próxima eu acerto. Tá? E esse foi um dos vídeos eu jogando Free Fire. E até a próxima, galera.